Sejam bem-vindos ao Cabine Literária Clube. Eu me chamo Morgana e eu li A Culpa das Estrelas, do John Green, logo depois da vinheta. Fala, galera! Eu sou a Camis. Eu me chamo Joatã. Meu nome é Fernando Feneiro. Eu sou a Flora e li o livro A Culpa das Estrelas, do autor John Green. Bom, é difícil falar sobre esse livro. Eu vou tentar ser o menos preconceituoso possível com esse livro. A Culpa das Estrelas conta a história da Raziel, uma jovem que tem câncer, e eu não sei se começar a contar a história pra vocês assim vai dar a ideia de que é só uma história triste, de alguém lutando contra o sofrimento que o câncer realmente traz, mas tirem isso da cabeça, A Culpa das Estrelas, na verdade, é uma história de amor. Conta a história de uma menina que tem um câncer e frequenta um grupo de autoajuda. Os pais dela acham que ela tem que frequentar um grupo de apoio. E chegando lá, ela conhece o Augustus, ou Gus, um garoto também super inteligente, carismático, bonito. Segundo ela, um rapaz muito bonito, atraente, né, que não se deixou abater pela doença, continua um cara muito bonito. O Augustus é o personagem mais legal que eu conheço, assim, agora. O Augustus é meu personagem preferido, agora. Sério. Ele é encantador. Mas o que eu mais gostei foi que demora pra acontecer alguma coisa entre eles. Então, fica naquele flerte super legal e fofo, assim, sabe? E a história que tinha tudo pra virar, pra ser um drama do início ao fim, por se tratar de um tema tão triste, que é o câncer, se torna um romance em que você lê cada página torcendo para que tudo termine bem, para que eles estejam juntos, para que sejam felizes para sempre, em um campinho verde, fazendo um piquenique ao som de passarinhos cantando. É uma coisa muito legal. Uma história de amor muito fofa. Muito fofa. Bom, eu me apaixonei por A Culpa das Estrelas desde a primeira página, porque a narrativa em primeira pessoa da Raziel é incrível, ela é super bem humorada. E John Green soube muito bem expressar os sentimentos dela, mas não só com melodrama, mas também com uma parte engraçada, porque o livro não se trata só da doença, o livro não é um livro sobre o câncer, é sobre uma garota que tem câncer. Esse livro é tipo... lindo. Awesome plus perfect. Yeah. Eu fiquei apaixonado por esse livro, porque... eu gostei de tudo, eu gostei do nome, eu gostei da capa, eu gostei dos personagens, da história, da escrita, da leitura, de tudo. Você vai rindo, você vai chorando, chora, ri, chora, ri, chora, ri. E tudo que eu posso falar sobre A Culpa das Estrelas é que é muito fofo de ler. A única pessoa que não gostou é o Fernando, com certeza. Eu não gostei dele. E o que é um problema, eu realmente queria gostar desse livro. Tem alguns clichêzinhos do tipo assim, ah, eu gosto dele, mas eu não vou me envolver com ele porque ele não merece alguém que tenha doença e que pode morrer e blá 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 blá. Enfim, não é do tipo de coisa que eu curto ler, não é do tipo de coisa que me agrada. Me dá a impressão que isso daqui é uma literatura pra quem tá passando no nível Crepúsculo. Tipo, ah não, eu li Crepúsculo, mas não é tudo isso, então deixa eu passar pro próximo level. Pra gente que tá acostumado a ler muita coisa sobre vampiro, fantasia, coisas que não existem, é como se você estivesse sendo introduzido na realidade de uma forma não muito chocante através desse livro, super rápido de ser lido, né? E que com certeza vai valer muito a pena pra qualquer pessoa que lê. Ele é curtinho, é um livro só, um livro super tocante, muito bem escrito. E só tem coisa boa. Não é mal escrito, a minha falta de simpatia com ele não vem daí. O John Green é um autor que entra muito em contato com os fãs, ele trata o pessoal com bastante atenção. Ele é um cara legal, ele se disponibilizou a fazer um vídeo, por exemplo, para falar com os fãs brasileiros, eu achei isso legal. Então, a guerra dos Tronos, onde... eu dou 5 troninhos. Pra ele, eu dou 4 troninhos. Eu dou 5 troninhos. Se eu pudesse, eu dava 6. Se eu pudesse, eu dava 10. É um dos meus livros favoritos, então eu recomendo demais a leitura. A Culpa das Estrelas ganha 5 troninhos, porque é incrivelmente fofo, bem escrito,
Tem coisas super legais aqui. Eu recomendo. Obrigada por acompanhar até aqui. Clique em gostei. Na verdade, é de cá. Clique em gostei. Se inscreva no canal. E siga o Cabine Literária no Twitter e no Facebook. Até a próxima. Tchau. E até a próxima. Até. Até a próxima. Até a próxima.